tô me sentindo estranha. Doente. Tô sem sono. Tá gripada. Tô sem fome. Nem seu TPM. Tô meio frágil, sabe? Apaixonada? Não. Apaixonada pelo Dr. Guilherme? Não. Eu tô sonhando com ele todas as noites. Você sabe que amor a gente nunca esquece, né? A gente troca por outro. Já sabe, né? Sim, eu tô pensando em trocar. Isso.